direto da Fino Trato. Nós gostaríamos muito de mostrar o lançamento, gente, porque já chegou muita coisa, não é, Jana? Só que com esse frio, eu acho que ainda tem muita coisa de promoção para aproveitar, não é? Ainda não apetece. Não apetece, ela disse tudo. E a Fino Trato, como todo mundo sabe, como a gente diz toda semana, compra 3 peças, a terceira de menor valor, sai de graça, não é? Isso. Comprou 5 peças, as 2 últimas de menor valor, sai de graça, não é? Então a Jana montou aqui algumas peças estratégicas, uns grupinhos de 3, não é? Vamos ver então, Jana. Vamos. Peraí, este aqui, isso. Isso, né? Isso. Olhem aqui, a calça, olha que flare linda. Uma Guess básica, né? Essa é Guess. É Guess. Não, e essa flare aqui, ela veste super bem. E a calça flare, ela tem aquele poder de alongar, não é? De deixar isso. A gente bem alta. Olhem. A blusinha listrada, mas não é uma listrada simplesinha, como tudo aqui na Fino Trato, que é um básico, sempre com algum detalhe. Esse detalhe em veludo, né? Lindo, não é? Lindo. E o listrado é um investimento, não é, Jana? Porque adoro. Ele continua direto, assim como o preto e branco. Eu, pessoalmente, eu adoro essa blusa porque eu tenho uma blusa igual a essa. E eu acho ela super gostosa de usar. Não, olha esse preto também, na vertical, alonga mais ainda, né? Não, super usável, uhum. Né? Super usável. Uma básica. A gente vai dar preço, Jana? Podemos dar. Vamos dar preço. Tá, vamos lá. R$199. Isso, preço normal, gente. R$199. E a calça? E a calça 289. Então assim, gente, uma isso é preço blusas, normal, tá? Se levar esse trio, esse uma das blusas aqui, ó, né, uma das blusas fica de graça. Bom, esse aqui, achei lindo também. Olha que essa blusa, gente. Eu acho ela maravilhosa. Esse choker, ela é opcional, dá pra tirar, não é? Também. Uhum, e é tipo uma camisinha, ó, gente, porque ela tem um botãozinho. E ela vem, assim, muito nas cores também com ser usadas no verão, não é, Jana? Sim, e olha quanta peça embaixo dá pra jogar, quantas cores. Não, ela é maravilhosa. Todas as cores. Essa aqui também eu acho o modelo dela lindo. Quanto essa aí, Jana? Ela é mais bonita no corpo, essa aí, do que fora do corpo. Ela veste muito bem. Essa é 249. Tá. Essa é 199. Daí temos uma calça caramelo. Uma calça caramelo. Que é 229. Então, se fosse levar essas 3 peças aqui, ó, ia usar muito. Sim. E essa aqui ia ser de graça. Vamos lá, o que que temos mais aqui? Esse aqui eu adorei. Essa calça é maravilhosa, é uma Guess também. Olha que linda. Ela é de veludo. Um veludo. Tá, e é uma flare também. Uma calça linda. Ai, lindo mesmo. Lindo, né? Maravilhoso. E essa blusa fica linda com jeans também. Essa blusa, se vocês não estão vendo, ó, ela tem um fiozinho de lurex. Bem discreto, né? Bem discreto. Ela fica linda com jeans, ela fica linda com uma calça preta. Quanto a blusa e quanto a calça? A blusa é 150. Tá. A calça é 399. 399. Ai, essa camisa também, eu adoro. Né? Bem e essa camisa, também. Ela tem bem carinha, assim, do que vai se usar. Na primavera, verão, é. Não é? Que é a camisinha listrada. As que tem esse botãozinho também na manga, sim. Né? Não, é uma graça. Dá pra usar também até na praia, ela aberta, por cima do biquíni. Fica lindo. Essa Guess aqui é tá linda. Cos bem alto, né? É. Também é bem tradicional. E uma essa jaqueta jeans também, né? Básica. Ela é jeans, ó, gente, com couro vegetal. Então, é uma proposta um pouco diferente, não é? Isso. 299, é. 298 e 349. Essa que sairia de graça. Esse colete eu amo, ele de paixão. Olha que lindo. É lindo. Não, e esse azul clarinho tá um lindo, não é? Esse aqui, tem quanto? Aqui. 319 o colete. Tá. A blusinha 179. Ó, ela é linda também. E a calça 289. Uma ó, flare a calça também é bem azul, marinho, ó, bem gente. Marinho da Guess. Então, ó. Uma clássica também, né? A blusinha sairia de graça. Essa blusa também é linda, não é? Essa calça que tu adora também. É, adoro essa calça mesmo. Ó, ela é linda. E essa blusa essas também peças, é linda, né? Muito usáveis sim, também, né? Sim, isso aqui tu usa direto. Olha aqui, ó. Ela tem toda uma abertura na manga. É, quanto a blusinha, Jana? 150 tá. E a calça 249. Como vocês podem ver, os preços da Fino Trato já são bons fora da promoção, quem dirá com a promoção. Essa blusa é um show e olhem essa saia aqui, que coisa né? Mais linda, essa saia midi. Essa saia tá maravilhosa, eu depois botar com uma regatinha, não é? Olha que lindo isso aqui.
Olha aqui. Esse é maravilhoso. É um look muito lindo. Quanto a blusinha? 249. Tá. A saia agora só tem em preta, já. Não, eu tenho ela em caramelo também. A saia é 199. Ó, linda. E pra finalizar, esse vestido, gente, eu e a Jana, a gente até estava conversando do quanto ter um vestido desses é prático, porque ele é o tipo do pretinho que vai a qualquer lugar. Então, ele tem assim, ó, esse trançado aqui na frente, que dá um recorte no colo, aqui no busto, não é? Mas não é uma coisa excessivamente decotada, de manga longa. Então, ele é um vestido que, dependendo do acessório, tu vai desde o tênis até um salto alto, não é? E pra jogar com ele, pra aquelas que não gostam de usar só o vestido, uma bomber mais alongada, né? Toda bordada, ó. Maravilhosa, que dá pra usar também sozinha como vestido. Lindo. Quanto vestido, Jana? Vestido é 199. Tá. E a bomber? E a bomber 389. Então, ó, estão intimados a vir aqui na Fino Trato pra aproveitar a promoção. Lembrando que se levou 5 peças, duas saem de graça, as duas de menor valor. Se levou 3 peças, a terceira de menor valor também sai de graça. Além de já ver lançamento, porque já tem muito lançamento e tem muita coisa que a gente pode jogar dos lançamentos com a liquidação, sim, não é, Jana? Sim, com Qual certeza. É a condição de pagamento de vocês? 3 vezes. 3 vezes. A promoção em 3 vezes, em qualquer cartão. E daí, sem ser a promoção, a gente negocia, isso não dá é problema. Pra negociar, isso, não é? Isso não é problema. A Fino Trato fica aqui na Dom Pedro II. Como eu explico toda semana, não é naquela Dom Pedro grandona que se encontra com a Carlos Gomes. É na quebradinha da Dom Pedro, quando a gente desce a Plínio Brasil Milano, a Dom Pedro tem um pedacinho de rua à direita, tá, gente? Então, descendo a Plínio, à direita tem a Dom Pedro, que é só um pedacinho de rua, quase em frente ao Visualité, e a Fino Trato fica no número 1534, agora é com identificação, e é só buzinar que as meninas abrem, a gente consegue estacionar com toda a segurança e fazer as compras com maior calma.